Quintas-feiras temos duas atrações espetaculares. Michele Sander e Silvete Montila. Na sexta-feira, a hora do gongo. A hora do gongo, como vocês sabem, você concorre a R$300 e recebe na hora que ganha. Olha que beleza. No próximo sábado, aquele espetáculo com esses meninos maravilhosos! São 10 garotos escolhidos a dedo, Maria. Você escolheu a dedo 10 meninos espetaculares. Tá, meu bem? Então não tem. É uma festa, não é verdade? Márcio, o que é que é? Oi, Robertinho! Oi, Miago. E domingo a gente tem o nosso domingo aqui na Deja, né? É, com o